de O Fato Maringá. Hoje eu estou aqui para falar de literatura, literatura infantil e de autismo. Nós temos duas convidadas muito especial hoje, que eu trago no coração, que é a Maria Viana Palma e a Major Batistoni. A Major é presidente da Academia de Letras de Maringá e a Maria Viana Palma também é presidente da UBPG, que ela vai explicar para nós do que se trata essa academia. Fala para a gente, Viana. A UBT é a União Brasileira dos Trovadores. Então, nas nossas reuniões, aqui na sessão de Maringá, e em todas as sessões pelo Brasil afora, a gente só faz trovas. Trovas, aquele poema curtinho de 4 versos, né? Então, ali é a reunião dos trovadores. Então, eu sou presidente só dos trovadores. E a Majô é a presidente da academia, com todos os estilos e todos os jeitos de se fazer literatura, né? E que legal! Então, vamos falar dessa parceria, porque o convite hoje é para a gente falar desse lançamento, desse novo livro que a Maria Viana Palma fez junto com a Majô, Quebra-Cabeças. Majô, fala um pouquinho dessa parceria e desse livro. Olá, boa noite. Primeiramente, quero agradecer pelo convite de estar aqui com vocês hoje. É uma alegria a gente poder se ver, né? Mesmo que seja assim, pela telinha, tá? Olha, eu já conheço a Eliana há bastante tempo e a gente ainda não tinha pensado, né, nessa parceria. Foi uma coisa que realmente aconteceu. Tudo começou com um espetáculo que eu montei baseado num livro dela. Ela tinha um livro que falava sobre autismo. Aí eu quis montar um trabalho de teatro sobre autismo. E nesse trabalho de teatro, eu precisei de uma música para uma cena, né? E daí ela compôs a música, e a cena que a música descreve, que é a cena do espetáculo, são cenas de cabeças diferentes, onde de cada cabeça sai coisas, informações diferentes. Aí ela achou interessante e me convidou para a gente fazer um livro infantil que falasse justamente sobre essas diferenças, né, das cabeças. E saiu o Quebra-Cabeças, mas foi a primeira vez. Eu escrevo assim, a 4 mãos, vamos dizer assim, né? E 2 cabeças. A 2 cabeças. Fala dessa experiência, não, né? Porque você tem outras experiências, como o Mundo Azul, né? Um outro livro que trata do autismo de modo excepcional, e agora vem com esse livro que trata de cabeças diferentes, né? Crianças diferentes. Pois é, foi muito interessante para mim, assim, foi uma honra, sabe, Ligiane? Porque eu tinha feito o livro A Corrente Azul, que é esse aqui, que fala como que as crianças devem receber o autista em sala de aula. E como entrou a pandemia, a Majô é elétrica, ela não para de trabalhar, sabe? Ela, quando não corre, voa. Ela ficou lá encasquetando em escrever um espetáculo, que além de atriz, ela também, nossa, faz textos maravilhosos, né, para teatro. E aí ela achou que o tema do autismo era muito interessante, como de fato é, porque, infelizmente, ainda existe muito pouca informação a respeito. Aí, para ela criar a peça, que ela me deu também uma honra enorme de colocar o mesmo nome, a peça que ela fez é A Corrente Azul também, ela fez uma pesquisa muito grande, ela foi até o IMA, ela conheceu o IMA, ela entrevistou terapeutas, ela viu as crianças autistas lá trabalhando, viu por que que a gente tem certos espaços no IMA que são para facilitar a integração do autista no mundo normal, no mundo da vida, enfim. E aí ela fez um texto maravilhoso, espetáculo, é lindíssimo, e até ela pode falar mais desse espetáculo. Mas essa música, quando ela contou a cena das cabeças, eu fiquei encantada com a cena das cabeças, porque foi a maior sacação que eu já vi. Existiam grandes cabeças assim no palco, e abria a tampa da cabeça e de uma saía letra, da outra cabeça saía número, da outra cabeça saía arte, da outra saía aviãozinho, saía um monte de coisa das cabeças. Eu falei, olha só que coisa mais interessante, né? Ela falou, Eliana, eu estou precisando de uma música que não estou achando.
Aliás, eu não sei se ela pensou que eu em me convidar para fazer a música, né? Não, porque nem eu sabia que eu podia fazer também. Não, vou tentar. E daí, no outro dia, rabisquei alguma coisa, mandei para ela. Falei, Majô, é mais ou menos isso que você quer? E era, né, Majô? Era bem o que Era ela queria. exatamente. Então, e daí, eu acho assim que ficou uma mensagem tão forte, baseada na peça dela e com essa música, que não, a gente achou que, eu achei, primeiramente, que não podia ficar só na música, mas que a gente tinha que pôr isso num livro, fazer um livro sobre isso. Aí foi ótimo trabalhar com a Majô, que ela tem umas ideias assim fantásticas. Ela incluiu uma centopeia na história que deu show. Eu amo aquela centopeia. Nós vamos poder mostrar aí para os nossos leitores que vão ver essa entrevista as ilustrações que tem, né, desse livro. Mas, Jô, e como que foi para você essa experiência de trabalhar na literatura infantil? Olha, primeiramente, não só eu achei interessante trabalhar esse tema, como necessário, tá? Eu já tenho outros livros infantis e eu escrevo textos de teatro para criança também. E eu sempre digo que quando você faz teatro para criança, ou você está escrevendo um livro para criança, você tem uma grande responsabilidade, muito maior do que com adulto. O adulto não, ele tem a cabeça feita já, você pode jogar as ideias, ele vai aceitar ou não. Agora, criança, você vai estar jogando ideias, sementes ali na cabecinha deles. Então, tem que ser coisa boa, tem que ser coisa que traga resultados positivos, né? Então, eu sempre procuro deixar algum recado importante. E cada vez que eu vou iniciar um novo trabalho, eu fico imaginando, bom, primeira pergunta é que eu penso, o que é que está sendo necessário? O que é que precisa ser dito? E quando eu conheci esse mundo azul, que para mim realmente, eu agradeço muitíssimo a Eliana, que foi por meio dela que eu descobri, que eu passei a conhecer, né? Porque antes era uma coisa muito distante, que eu não tinha nem ideia do que era isso. Aí, quando eu passei a pesquisar para desenvolver esse trabalho, eu vi o quanto é necessário, o quanto a gente precisa levar isso, não só para as crianças, entende? É para os adultos também. Porque eu tenho certeza que tem muitos pais que têm filhos pequenos e que eles mesmos ainda não desconfiaram, não têm esse diagnóstico. Às vezes, até o próprio médico, ele demora um pouco para dar esse diagnóstico de que a criança é autista. E eu aprendi também que o quanto antes você saber disso, né? Quanto antes você descobrir isso e você tratar a criança, o autista, de uma forma especial, como ele precisa ser, ele ter uma educação especial, ele ser entendido, né? Quanto antes você saber que você tem em casa uma criança autista, melhor tanto para os pais quanto para a criança. E então, por meio do espetáculo, principalmente, a gente consegue dar muitos dados. No livro, a gente trabalha não só a questão do autismo. O autismo é o central, né? A ideia que a gente quis passar mesmo, mas a gente trabalha o você aceitar o diferente, é você entender que as pessoas são diferentes e que não é porque você é diferente que você é melhor ou pior que os outros. É E você no livro respeitar. Quebra-Cabeça, né, não é diferente, porque o personagem principal é uma criança numa cadeira de rodas e que, de repente, o vô imagina uma coisa, que ele pensaria uma coisa e ele responde uma outra coisa, né? Que ele não se Isso. lamenta de não ter as perninhas, e muito pelo contrário, ele vê positividade. Então, a É, ele é uma mensagem criança do livro é feliz. muito legal. Nós tentamos colocar a criança, essa criança que tem essa deficiência, que é esse cadeirante, nós tentamos, colocar de forma natural, porque você, sem vitimizá-lo, fazer com que as outras crianças vejam, poxa, até outras crianças cadeirantes, né? Existem outras pessoas assim, e é normal, eu posso levar a minha vida, eu vou me adaptando à vida. Assim, cada qual tem seu problema, né? Então, e a criança não fica, esse menino, ele não fica se sentindo vítima por causa disso, ele consegue ser feliz mesmo sendo um cadeirante. E a gente mostra isso com naturalidade, a gente não diz, olha, esse menino é cadeirante, e ele aceita isso, ele é feliz. Porque funciona muito melhor quando você mostra de forma discreta. Você faz com que a criança perceba sem você ser tão direto, entendeu? Ser tão didático. E é assim que a gente tenta fazer, no livro.
E é isso que eu gosto de fazer nos meus trabalhos com teatro também. Então, nesse livro, a gente fala sobre isso. No espetáculo, a gente fala mais sobre o autismo, né? Mais direcionado sobre o autismo, explicando como é, quais os sintomas, como a criança se sente, como ele precisa ser tratado e acolhido. E no livro, a gente mostra, além dessa criança que é autista, que no final as pessoas vão entender, o leitor vai sacar, né? A criança autista, nós temos também esse menino, né, que é cadeirante, que leva uma vida normal, ele é curioso, como outras crianças, ele busca descobrir novas formas de ver o mundo. E o que é principal, que eu acho assim importante, que fica também nas entrelinhas, né, que as pessoas acabam percebendo da leitura, é que ele é um menino feliz, mas ele tem um avô maravilhoso que conta histórias para ele, que lê para ele, ele é acolhido pela família, então ele se sente amado. Isso é importante, você se sentir amado. E essa criança, ela é assim. Então, isso já é um ponto muito positivo para ele. E a gente entender que é aceitar a pessoa, né? Você aceitar. E se você se sente aceito, e se você se sente amado, os problemas ficam pequenos, né? É isso que a gente tenta Que passar. legal. Muito legal. Agora, Eliana, me fala um pouquinho. Vocês publicaram o livro pela editora AEM Publisher, que é uma editora maringaense também, e a ilustração contou com uma artista de São Paulo, Vivian Saad. Conta para nós como que foi essa parceria com a ilustração do livro, Maria Eliana. Olha, um livro infantil não é feito só de letras e palavras, né? A ilustração é um aliado importantíssimo. Aí nós escolhemos a Publisher, porque é da Ângela Ramalho, nossa confreira, que também é da Academia de Letras de Maringá, mas não por ela ser acadêmica, mas sim porque a editora, a Publisher, presta um serviço de alta qualidade. E dentro do grupo que trabalha para a AR Publisher, existe a Vivian Saad, que é uma das ilustradoras de São Paulo. E é interessante saber que quando a gente resolveu fazer esse livro, eu encasquetei que tinha que lançar o livro em abril, porque era o mês do autismo, eu queria dia 2 de abril. Só que nós resolvemos fazer o finalmente do livro já em março, lá no começo de março, não tinha muito tempo hábil. Então, nós tivemos que contar com a velocidade da Ângela e da Vivian. Eu até brinco que a Republisher não significa Ângela Ramalho Publisher, mas ai, que rapidez! Sabe, Publisher? E aí nós trabalhamos com a Vivian assim, a quatro cabeças também. A gente criou um link e todos os dias a gente se conversava e a gente contava, mandamos o texto para ela, mas a gente dizia qual era a expressão que a gente queria. Aí ela desenhava, ia só a lápis preto, aí a gente via se estava bom, se não estava bom. E eu e a Majô somos um tanto perfeccionistas ou um tanto implicantes, eu não sei, né, Majô? Ai, essa roda da cadeira não ficou legal? Ah, porque o bumbum do velho não tá legal? Porque o nariz ficou não sei o quê? E ela ia, retocava e pintava. Ela fez assim, praticamente uma página dessa dupla por dia. Então foi rapidíssimo o trabalho da Vivian e ficou perfeito no nosso entendimento. Então essa parceria com a gente foi muito boa e o livro ficou pronto dia 1º de abril. E não foi Que mentira, foi legal, 1º de abril. Mas aí que a Majô e eu resolvemos lançá-lo dia 9 para dar uma folguinha, mas nem precisava, podia ter lançado dia 2 mesmo, né, Majô? fizeram um bonito lançamento, né? Fizeram na academia. Fala dessa noite de lançamento. É, nós fizemos um lançamento virtual, e só presentes estavam a Majô, que é a outra autora, coautora, a Ângela, que é a editora, o Gilberto, que é meu filho, é presidente do IMA, porque metade da renda desse livro vai para o IMA, é integralmente para o IMA, né? E o nosso secretário de Cultura, o Vitor Simeão, nos deu a grande honra de comparecer. E só éramos nós lá e o rapaz que fez a filmagem, mais ninguém. A gente festeira do jeito que a Majô é e eu também, doidinho para ver um monte de gente, mas não deu, né? Mas mesmo assim foi muito gostoso,
Foi ótimo, a gente teve um retorno muito grande. Até gostaria de agradecer quem assistiu, quem participou, quem mandou mensagem para a gente, que foi muito legal. E o livro teve uma novidade, que é o QR Code, no final, para poder a pessoa ouvir a música, né? E está aqui, aqui. Então, isso foi para poder que as pessoas entenderem da, que música que era, o que, que aconteceu, por que, que era. A gente fez com, essa, com esse QR Code e a pessoa pode ouvir a música também à medida que lê o livro. Então, você falou várias vezes e a gente não, nem tocou no assunto, né? Toda, boa parte do livro vai destinado ao IMA, que é uma associação que cuida das crianças de autismo. Fala um pouquinho onde vocês estão, para as pessoas se situarem da associação. Então, Ligiane, é assim... Eu tenho um netinho autista e a gente só descobriu, como a Maju falou, que ele era autista quando ele já tinha 5 anos. Então, para ele receber a terapia, as terapias que ele precisava, não existia aqui em Maringá, da maneira como ele deveria ser tratado, de acordo com o doutor Gadia, que é uma autoridade de autismo mundial. Aí meu filho e minha nora se mudaram para o Rio de Janeiro, depois para Curitiba, mas a gente queria, eles são daqui, a gente queria eles perto da família. E para autista, uma das coisas fundamentais é a rotina. Então, ele tem que ficar junto da família, sabe? É melhor que fique. Aí o meu marido, falecido, teve a ideia de investir para construir um instituto de autismo e trazer para cá as melhores terapias, contribuir para a capacitação de terapeutas, né? Para que meu filho pudesse voltar para Maringá com a família e o Álvaro ter o atendimento que ele precisava ter. Mas não só para o Álvaro, porque é fácil daí. De repente, a gente, graças a Deus, teria condição de bancar isso para o Álvaro. Mas a gente viu que não era muito justo, porque nós sofremos tanto com isso antes de descobrir, perdidos, onde que a gente vai, que caminho a gente toma agora, né? Então, a gente queria transformar toda essa nossa procura, toda essa busca, principalmente do meu filho e da minha nora, numa facilitação da vida de famílias de autistas. Então, a gente criou o IMA, que está lá na Avenida Paranavaí, 874. E agora, junto com o IMA, a Clínica Integra, que é parte da Centro Suite da Juliane e do Rafael Avancini, é que são os responsáveis pela parte das terapias. Então, o que que acontece? Quando um autista vai para o IMA, ele tem todas as terapias num único lugar. Porque um dos problemas que a gente tinha com o meu neto é assim: fono era no centro da cidade. TO era lá na outra ponta da cidade. Então, a mãe ficava mais... Me diz uma coisa, Eliana. Então, quem quiser conhecer, tem um telefone, tem um site de internet, as Tem pessoas. site de internet, tem. Eu já vou ver o telefone, porque eu nunca sei de cor, mas eu já te dou o telefone. Então, Tem, enquanto sim. isso, eu falo com a Maju Fala com a rapidinho. Maju enquanto eu acho isso. Então, tá, Maju, conta para nós Opa. qual que é a principal desse livro Quebra-Cabeças, e quem quiser, aonde pode encontrar, está no Amazon, está nas redes sociais, conta tudo para a gente. Ó, por enquanto, nós temos dois pontos de venda, tá? Um é lá no Hotel Metrópole, na 15 de novembro, e o outro é no IMA mesmo, né? Que é na Avenida Paranavaí. Mas a gente pretende, sim, colocar em livrarias, colocar nos sites de vendas. Mas, por enquanto, a gente recém, né, lançou o livro, nós ainda estamos vendo locais para deixarmos à venda. As pessoas já estão perguntando, mas, por enquanto, os dois pontos de venda que nós temos são esses. Certo, mas se as pessoas entrarem em contato com vocês através das redes sociais, também vão ter todas as informações de onde buscar, onde pegar o livro, Não, com certeza, com certeza. Isso já está acontecendo bastante. Já tem né? muita gente entrando em contato e buscando, querendo saber como adquirir. A gente às vezes marca um local e leva também, conforme o número. A pessoa vem buscar. A gente, isso aí não é um problema. Então, tem livro para garotada aí. É só entrar em contato com a Majô ou com a Maria Eliana para adquirir uma cópia do quebra-cabeças. E Isso, os ajudar o IMA ao professores. mesmo tempo. Olha, o número do IMA, posso falar, Ligiane?
Pode. O número fixo do IMA é 3354-8623. 3354-8623. E o WhatsApp e o celular, 99175-5939. Repetir? 99175-5939. É. Então, está lá não só o livro, não só esse. Lá no IMA, Ligiane, também nós temos um departamento lá que se chama Lojinha do Bem. Lá nós temos o livro A Corrente Azul, temos o quebra-cabeças específicos para autistas, mas a gente tem outros livros, inclusive livros doados por outros escritores, cuja renda é toda revertida para o Instituto. E também temos uma lojinha de artesanato. E a pessoa que mais faz artesanatos para o IME é minha mãe, que tem 97 anos. Sabe? Que Então, maravilha, ela maravilhosa. é maravilhosa. Então, tá lá, quem quiser conhecer. Que as pessoas precisam saber sobre o autismo, que ainda as pessoas não entenderam, Maria? Primeiro, que não é doença, que não é contagioso e que, infelizmente, não tem cura. O autismo, por não ser doença, não tem cura. Ele não é uma deficiência, é uma maneira diferente da pessoa ver o mundo. Portanto, não tem cura. Não adianta dizer que eu vou fazer terapias para o meu neto e o ano que vem ele está ótimo. Ele pode estar ótimo, sim. Mas se ele parar a terapia, ele regride. E um grande problema no tratamento de autismo que eu vejo é que raras clínicas, aliás, eu não conheci nenhuma ainda, atendem adultos. Então, mas não tem só criança autista, tem adulto autista. E normalmente as clínicas atendem só até 21 anos, e depois o que a gente faz com os autistas? E no IMA não, no IMA não tem limite de idade. Então, a gente tem que prever que a pessoa pode. A gente quer que eles tenham uma vida normal. Claro, mas acontece que essa vida normal vai ser normal na medida que eles mantiverem as terapias. Que Então, a legal, gente. nosso tempo está quase acabando aqui. Deixa eu falar com a Majô também. Majô, o que Fala lá. você aprendeu, né? Vocês que trabalham com teatro, mas o que você aprendeu e traz para a sua vida depois que você teve essa experiência com esse livro da Eliana e sobre o autismo? Aprendi muita coisa. Você não faz ideia. Eu estava comentando, inclusive, com a Eliana, como que eu passei a ver diferente. Olha, uma situação comum, que acho que muitas pessoas já devem ter passado por isso, é de repente você está no supermercado, tá? Ou numa loja, está lá no shopping, e de repente você vê uma criança que se joga no chão, e começa a gritar e bater no chão, e aí os pais chamam e não conseguem dominar essa criança. E a gente olha, né? Muitas vezes olhar e fala, nossa, mas que criança. Falta de uns tapas na bunda, né? Essa criança mal educada, né? A gente ficava imaginando, criança birrenta, né? E hoje não, hoje eu já penso, poxa. Será que essa criança não é autista? Né? De repente, todo mundo fica olhando com censura para os pais. Né? Às vezes, como eu vi uma vez uma situação no supermercado, eu vi a mãe assim quase chorando, desesperada, e essa criança fazendo aquela birra. A mãe pegou a criança no colo e a criança não parava, e ela estava na fila, ela não podia sair da fila. Estava uma fila no mercado, eu fiquei olhando para aquela. Eu fiquei com uma pena da mãe naquele. Eu ainda não sabia sobre autismo. Eu ainda pensei, essa criança está com algum problema, não é possível, porque não é normal uma criança agir desse jeito, né? Hoje, eu tenho 90% de certeza de que essa criança era autista, entende? Porque tudo que a mãe tentava agradar, e aí eu via pela. A mãe não sabia, ela não tinha o que fazer naquele momento ali. Então, eu já passei a ver desse jeito. Uma outra coisa, eu sempre disse assim, que eu gostava de pessoas que olham nos olhos, né? Então, você está falando comigo, você tem que olhar nos meus olhos. Para mim, a pessoa que não olhava nos olhos, né, são pessoas falsas, não são pessoas verdadeiras. Eu descobri que o autista, dificilmente ele olha nos seus olhos, ele desvia o olhar. Ele é autista, não é porque ele está querendo esconder alguma coisa, nada. É uma característica dele. Então, são assim, são vários detalhes, várias coisas. Então, foi uma lição para mim também, que é diferente, né, que as pessoas são diferentes. E essa é uma diferença que a gente, às vezes, fica julgando, sem saber. Né, que é uma característica dele. E a gente fica achando que é, ah, não,
a criança é birrenta, não, a pessoa não está olhando nos meus olhos, porque tem uma coisa para esconder, uma pessoa falsa, não é uma pessoa verdadeira, por isso que não olha, né? Quando, na verdade, não. Pode ser, eu posso estar diante de um autista, porque, como a Eliana disse, não existem só crianças autistas, né? Tem muitos autistas adultos que, na maioria das vezes, não teve o tratamento que, por sorte, né, o netinho dela está tendo. Eu sempre penso que, não por acaso, ele nasceu nesse berço que ele nasceu, nessa família que ele nasceu, entendeu? Ele recebeu esse carinho, esse afeto e despertou os pais e os avós para isso. Tem outras crianças que precisam, né? Então, e eles tiveram condições de ajudar. Perfeito. Diga, agora vamos fazer o apelo final seu e da Maria Eliana para a gente, para as pessoas comprarem esse livro, ajudarem nessa iniciativa de vocês, que ajuda tantas famílias na cidade de Maringá que tem crianças com autismo. Mas, como vocês falaram, até adultos que às vezes não sabem de ter. Faça um apelo para comprar o livro Quebra-Cabeça. Tá. Eu gostaria de pedir que quem pudesse realmente adquirisse o livro Quebra-Cabeças, mas acima disso, acima de colaborar com o dinheiro que é importante para a gente, que a gente precisa, que a pessoa assumisse o que diz o livro, que todas as pessoas merecem respeito, que não deve haver discriminação, que não deve haver essa cara de desdém, que tem que haver mais compreensão e mais amor nesse mundo. Mais solidariedade e, principalmente, mais respeito. Obrigada. A sua, Major. Bom, o que eu quero deixar aqui para vocês é a importância da gente respeitar as diferenças, como foi dito, e que, à medida do possível, educadores e pais que adquirirem esse livro, que leiam para os seus filhos desde pequeno, porque a criança está em formação. Então, se nós temos que passar essas informações para a criança, enquanto ela é pequena, ela tem que crescer vendo isso com naturalidade, vendo não só o autista, como o diferente com naturalidade. Então, que isso seja desde cedo. E que o livro está à venda, como foi dito lá no IMA, né, no Instituto Maringaense de Autismo, e também está à venda no Hotel Bristol Metrópole, na Avenida 15 de Novembro. E que, adquirindo livros, você está fazendo várias coisas, vários bens, né? Primeiro, você vai estar contribuindo com o IMA, que ajuda muitas famílias autistas. E segundo, você vai estar adquirindo informação. Você vai adquirir esse conhecimento que você pode repassar isso, passar adiante e multiplicar isso. O livro ele tem esse poder também, né? De multiplicar. E é isso que a gente espera com o Quebra-Cabeças. Que legal! Parabéns pela iniciativa. Espero que a gente poder nos encontrar de modo presencial nesse momento de pandemia que a gente tem que fazer assim mesmo. E desejo sucesso nessa caminhada com quebra-cabeças e outros trabalhos que virão. Muito obrigada, um beijo para você e muito sucesso no seu trabalho. Obrigada. Obrigada. Estamos muito gratas. Namastê. Boa noite para você. Namastê. Namastê.